Olá, seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo. Eu sou a Bruna Macedo e estou com você nessa edição do Alesp em Pauta, que hoje traz um tema de saúde. Para ser mais específica, nós vamos falar sobre câncer nos ossos. Porque apesar de corresponder a somente 1 ou 2% dos cânceres em geral, o ósseo constitui foco muito importante de disseminação do câncer de outros órgãos. De acordo com a Sociedade Americana de Câncer, os tumores ósseos podem começar em qualquer parte de qualquer osso. O câncer começa quando células saudáveis no osso se altera e cresce descontroladamente. E aí de forma que forma uma massa que pode ser ou não cancerígena. Mas para falar mais sobre esse assunto, eu recebo aqui no estúdio o Dr. Winston Pereira, que é ortopedista e traumatologista. Muito obrigada pela participação, seja bem-vindo. Olá, Bruna. Eu que agradeço a presença. Ao lado dele, nós temos também a doutora Anesca Ferrari, que é oncologista clínica. Obrigada pela participação, seja bem-vinda. Muito obrigada, Bruna. Um prazer estar aqui. Muito bem, vamos começar o nosso bate-papo, então? Aqui eu tenho um ritual, gente, que eu gosto sempre de começar pelo início, que é para ninguém se perder. Então, eu queria que vocês começassem, por favor, me contando um pouquinho da especialização de vocês. Pode ser? Começamos com as damas, então, primeiro. Vamos lá. Bom, eu sou médica, formada pela USP, fiz toda a minha formação na USP, fiz residência de clínica médica, posteriormente de oncologia clínica, então eu sou oncologista clínica e trabalho atualmente no DASA. E meu maior enfoque são os tumores ósseos e câncer de mama. Winston. Olá, eu sou o Winston Pereira, tenho formação no Ceará, vim fazer a residência médica aqui em São Paulo, né? Fiz ortopedia e traumatologia aqui, dei continuidade com a oncologia ortopédica lá na USP também e tenho uma atuação mais prioritariamente nessa área. Tá? E por que se deu? Bem, tem alguns fatores que me chamaram a atenção, tá? Por causa da dinâmica da cirurgia, né? E você trazer sempre um benefício maior para o paciente. A gente sempre tem um preconceito da sociedade em relação a essa parte de tumores ósseos, né? Ou tumores de forma geral, que a gente vai discutir mais um pouquinho mais na frente. Tá? E aí, isso me encantou um pouco, né? De você conseguir ajudar, né, o seu paciente de uma forma tão intensa e comover ele cada dia. Então, essa parte do incentivo e ajudar no tratamento dentro da ciência é o que me faz, que me motiva no meu dia a dia. A continuar, muito bem. Doutora Anesca, me chamou a atenção esse dado que a gente trouxe no início. Os tumores ósseos correspondem a 1 ou 2% dos cânceres no geral, é isso? Então, é possível dizer, pode-se dizer que são cânceres raros? Sim. Quando a gente fala de tumores que se iniciaram nos ossos, os tumores primários ósseos malignos, se a gente pegar todos os tumores malignos, os ósseos correspondem a 1 a 2% mesmo, é raro. E a gente chama, são os sarcomas, né? Os tumores ósseos que se iniciaram nos ossos. Então, são tumores raros. E tem vários tipos? Tem muitos tipos. Os principais são os que a gente chama de osteosarcoma, e mesmo dentro dos osteosarcomas existem vários subtipos. Existem outros tipos também, mais raros, sarcoma de Ewing, condrosarcoma. Existem tipos mais raros, mas todos eles passíveis de tratamento na sua fase inicial. A gente vai falar bastante sobre isso. O mais comum são tumores que foram para os ossos, vindo de outros órgãos, tumores metastáticos. Entendi. Isso é mais comum quando a gente está falando de câncer, de tumores malignos. Se deslocou de um lugar para outro. Agora, aparecer de primeira vez assim no osso é muito raro. É muito raro. E sabe-se por que ele aparece? Quando ele vem assim, dessa forma rara, tem alguma... Difícil de responder isso, né? Mas a ciência indica alguma coisa? Por que eles aparecem? Atualmente, a gente está estudando muito a origem dos tumores, né? A questão genética. Isso. E quando a gente fala especificamente dos tumores ósseos, isso ainda é muito desconhecido. A gente sabe que eles surgem de uma mutação genética, ponto. Mas a gente não sabe quais são os fatores de risco. Uma minoria deles, existem alguns fatores de risco, como, por exemplo, radioterapia. Os tumores radioinduzidos, que podem promover formação de outros tumores como tumores ósseos, mas isso é a minoria, é muito raro. Na maior parte das vezes, os tumores ósseos a gente não conhece a causa, o que torna muito difícil a prevenção. E o diagnóstico? É difícil também? Bom, sempre para falar do diagnóstico, a gente tem que começar pela suspeita clínica.
Então, quando que a gente vai suspeitar que a pessoa tem um tumor ósseo? Em geral, quando começa a apresentar algum calo, né, calombo, caroço, algum nódulo em alguma parte óssea, em membros principalmente, né, membros superiores, membros inferiores, em geral indolores, mas eles podem doer e que vai crescendo. Então, quando existe essa situação, existe a suspeita. E aí que eu acho que é importante a pessoa saber procurar o profissional mais indicado, né? Que em geral é o ortopedista oncológico ou o cirurgião oncológico. Já vou chegar aí, Winston. Sim. Tranquilo, nesse está indo muito bem. E aí, para fazer o diagnóstico, a gente vai ter que passar por exames de imagem para caracterizar melhor essa lesão. Em geral, ressonância, né, magnética, que vai ajudar a identificar melhor a lesão e caracterizar melhor. E obrigatoriamente, assim, para falar que é um tumor maligno, que é um tipo de tumor ósseo maligno, tem que fazer uma biópsia. Quando o paciente te procura, Winston, que ele tem um câncer, que depois descobre-se que ele tem, né? Quais os sintomas além desses que a doutora Nesca citou? Tem algum outro indício? Como é que a pessoa sabe, assim, pode acender um alerta? Poxa, pode ser que eu tenha, o que, que eu devo fazer? O que, que ela sente, assim, para despertar esse alerta? Ó, eu falo que a gente está na ponta da pirâmide, mas pegamos situações totalmente divergentes. Tá? Tem dois tipos comuns de pacientes. Aquele que chega com a dor inicial, tá? Ou seja, um achado inespecífico, e descobre uma doença, que seja ela um tumor ósseo, que eu vou falar, que tem benignos. Tá? Dentro desses benignos, a gente tem tumores que são latentes, ou seja, não faz mal nenhum ao paciente. Tumores que têm um certo grau de atividade dentro dos benignos. E dentro dos benignos, nós temos também tumores com agressividade, né, que a gente fala que é o tipo B3 ou tipo 3. Que esse tumor, alguns tumores, o principal tumor de células gigantes, eles podem até dar metástase pulmonar. Então, tem que tomar muito cuidado. Apesar de se tratar de um tumor benigno, ele tem um alto risco de destruição óssea local. Tá? E nós temos aí os tumores malignos, que aí por volta de 1 a 2% de todos os tumores que existem. Tá? Dentro desses tumores, todos eles trazem um grau de complexidade, desde a história clínica até o diagnóstico. Né? A gente fala sempre que tem uma tríade, né, na medicina, que é a tríade de Jeff, que eu venho desde o quadro clínico, que é o principal, depois a gente associa com os exames de imagem, tá? E no final a biópsia. Tá? E esses três são muito importantes para a gente chegar no ponto final do diagnóstico. Basicamente, tá, o paciente chega lá para você com uma dor. Isso, o paciente chega com a dor, ou o paciente já chega todo triado, né? O paciente chega com a dor inicial, esse é um ponto, ou o paciente já chega triado, né? Já chega com diagnóstico, para a gente já dar conduta. Ou seja, às vezes a gente pega o paciente e a gente não sabe de nada, ele já está com quadro clínico avançado, ou inespecífico, enfim, que a gente tem que fazer o diagnóstico, e depois a gente vai, que não... O ideal que seria uma triagem, o paciente já chegasse triado para a gente conduzir a parte do tratamento, né? E aí junto com a equipe multidisciplinar, depois do nosso tratamento, se vai ser receber quimioterapia antes, né? Você vai falar um pouquinho disso, né? Ou após, e aí o tratamento cirúrgico, enfim. Então são esses dois pontos. Mas a queixa principal de um tumor ósseo primário, né? A gente tem duas fases disso. Os pacientes pediátricos. Então, o osteosarcoma e o sarcoma de Ewing, eles acontecem principalmente na infância. Né? O sarcoma de Ewing na primeira infância, ou seja, de 0 a 10 anos, e o osteosarcoma, geralmente na segunda infância, que a gente fala ali de 10 a 20 anos. Basicamente é assim. Mas é basicamente dor que o paciente dor, sente? Dor, abaulamento. A gente fala, quando chega, o paciente chega com um abaulamento, um inchaço, às vezes, geralmente, esses tumores se localizam, principalmente o osteosarcoma, na área perto do joelho, área articular, ou fêmur distal e tíbia proximal. Então, ele chega com abaulamento, arco de movimento do joelho diminuído, ou de qualquer que seja articulação, tá? Calor local. Tá? É um processo inflamatório que tem que ser investigado. Nem sempre já chega com alteração radiográfica, né? Mas a alteração ao exame físico chega. Outra coisa importante é porque a gente fala da dor noturna. Tá? Então, o paciente às vezes apresenta essa dor noturna também. Tem alguns tumores, ossos benignos, também que apresentam dor noturna, tá? Mas isso chama atenção. No paciente pediátrico, né? Ou seja, o jovem que está na parte de crescimento, isso
às vezes pode passar despercebido, porque ele começa com a dor e é aquele paciente que vai no pronto-socorro várias e várias vezes. Então a gente tem dados, né, comparativos com estudos americanos, que a gente tem um retardo no diagnóstico aqui, volta de 6 a 8 vezes. Ou seja, enquanto o americano descobre o câncer em 4 meses, a gente demora aqui de 8 a 12 meses para descobrir esse diagnóstico. Então é como eu estava conversando com a Anaísca anteriormente, a gente já pega o paciente com uma lesão bem agressiva. Já grave. Tá? Já grave. Não é mais estágio inicial, por exemplo. Isso influencia no prognóstico. No tratamento, tá? Claro. Isso. No tratamento e no prognóstico, na evolução da doença. E eu acho que isso que ele está falando se deve muito ao fato do desconhecimento mesmo, né? E de não saber que aquilo pode ser um tumor. Muitas vezes a pessoa associa um trauma, caiu jogando bola e não valoriza. Foi para academia, teve uma lesão, acha que vai passar, é uma dor ali muscular, boba, toma um remédio e segue a vida, né? Agora, com relação à faixa etária, isso me chamou a atenção. O câncer nos ossos, ele acomete mais as crianças e os adolescentes do que pacientes adultos, é isso? A gente fala que o osteosarcoma, né, que é o tumor mais comum, os tumores ósseos em geral, eles têm um pico bimodal. Eles acontecem na primeira infância, então eles são mais comuns na primeira infância, e alguns subtipos são bem mais comuns na infância, como o sarcoma de Ewing, mas alguns subtipos são mais comuns, ocorrem normalmente na terceira idade, após os 65 anos. Então ele essas tem esse são pico as duas bimodal, faixas etárias. Principal, né? Existem exceções, a gente faz diagnóstico de pessoas nesse intervalo de faixa etária, mas é o mais comum esse pico bimodal. E não tem uma razão para isso? Não se sabe o porquê ainda. Genética, não. Talvez. A gente sabe que vem de uma mutação. Mas o que causou essa mutação, por que essa pessoa tem essa mutação, ainda não se sabe. E com relação a essa fase de descobrimento que o Winston estava citando anteriormente, lá fora se descobre até 8 vezes mais rapidamente que se tem um câncer no osso aqui, do que aqui no Brasil. Por que isso? Então, eu acho que é justamente a questão do desconhecimento. Da informação. Não ir diretamente no profissional mais qualificado. Eu acho que, assim, no Brasil ainda existem poucos ortopedistas oncológicos. A especialidade ortopedia oncológica, cirurgião oncológico ainda não é muito conhecido. Então, existe também a questão da dificuldade ao acesso a exames de imagem, porque a gente precisa de uma ressonância para poder fazer disso. O diagnóstico, né, para ter a suspeita, né, e poder chegar ao diagnóstico. Eu acho que esses são os principais fatores. O desconhecimento, dificuldade de acesso a exames, para poder chegar ao profissional adequado, com o exame adequado e direcionar. Então, já que você tocou nesse assunto, Anaísca, qual é o cenário que um paciente encontra se ele vai até um hospital particular? E qual é o cenário que ele encontra se ele vai num hospital público, por exemplo? Tem uma diferença aí no tratamento? As coisas estão equilibradas ou ainda está longe disso? Posso falar? Está muito longe disso. Tá? Por mais que a gente esteja no maior centro do país, São Paulo, em relação ao tratamento, que eu acho que é totalmente diferenciado das outras regiões, e eu sou grato por estar aqui. Por isso que eu gosto e continuo aqui. A gente realmente consegue dar um tratamento de mais qualidade para os nossos pacientes, dentro das nossas limitações, logicamente. Tá? No serviço privado, nós temos uma maior facilidade, acessibilidade desse paciente e um maior contato, né, multidisciplinar. Então, esse paciente ele consegue passar com um oncologista ortopédico, ele consegue passar com um oncologista clínico, ele consegue passar, eu quando solicito o exame, quem faz é um radiologista musculoesquelético, que consegue me ligar, então a gente acelera isso, tá? Quando o paciente passa comigo no consultório, eu consigo ligar pro colega que vai fazer a biópsia, vamos acelerar, ele vai fazer isso no sistema público de saúde, infelizmente isso não acontece. Bruna, eu vou te falar que eu sou formador de residentes médicos, né, de ortopedistas e traumatologistas, então esses residentes saem pelo Brasil, então eu acabo dando conduta em várias regiões, Teresina, Mato Grosso, Tocantins. São realidades, então, imagino, bem diferentes. Então, o paciente lá não tem acesso, eu já saí daqui para operar em outros locais, tá? Operar por pacientes do SUS, sabe? Porque pela complexidade, o colega pediu e a gente, vou visitar ele, né? Lógico, o colega, e acabou fazendo o bem lá para o paciente, isso acho que é legal também, a gente ter essa troca de favores, isso aí é importante. E essa falta de acesso, claro, pode influenciar, né, no tratamento. Com certeza.
certeza, porque quando a gente tem um diagnóstico de um tumor maligno, que felizmente é a minoria dos casos, a gente sabe que para a gente obter a cura, a maior chance de cura, esse tumor tem que estar no estágio inicial. Então, normalmente ele é descoberto quando já está no... Não, na maior parte das vezes ele é descoberto em estágio inicial. Assim, a gente tem esse dado, a gente sabe que 80% das vezes ainda não tem metástase. Tá. Então ele é passível de cura, ele tem uma alta chance de cura, na verdade. Uhum. Daí a importância da conscientização. Então, mas a gente é uma luta contra o tempo, né? Porque a gente precisa fazer rápido o exame, rápida biópsia, para chegar rapidamente ao tratamento. Vamos abrir um parênteses aqui, então, que eu acho importante, porque nem todo mundo sabe que está acompanhando a gente em casa. Qual que é a diferença do tumor maligno para o benigno? Podem escolher. Estou com dois doutores aqui, vocês escolhem quem responde. Quando a gente usa a palavra tumor, a gente quer dizer de células que estão se desenvolvendo de forma desordenada e formando uma massa. Certo. A diferença entre tumor maligno e tumor benigno é a capacidade que essa célula vai ter de sair, se descolar dessa massa e invadir outros órgãos, cair na corrente sanguínea, cair na corrente linfática e se disseminar pelo organismo, causando metástase. Isso é um tumor maligno. Então, quando a gente sabe que a célula tem essa capacidade de disseminar, atingir estruturas adjacentes, tanto por contiguidade, pelo crescimento local, assim, de uma forma agressiva, muitas vezes, né? Uhum. Sem respeitar limites entre os órgãos, quanto pela disseminação pelo sistema sanguíneo e linfático, isso caracteriza um tumor maligno. Os tumores benignos, em geral, eles crescem de forma mais lenta. Ficam concentrados eles ali? Eles ficam concentrados, eles respeitam o seu limite, muitas vezes. Muitas vezes eles até têm uma cápsula. O que se isolando ali. Exatamente, exatamente. E isso, o que dá esse diagnóstico, principalmente para diferenciar, é a biópsia. Que a gente consegue caracterizar a célula pelo anátomo patológico e falar, não, isso é uma célula maligna, isso é uma célula benigna. Essa é a diferença. Quais os tratamentos nos dois casos, Winston? Bem, voltando aqui, como você perguntou em relação à parte dos tumores benignos e malignos, então, nos benignos, alguns tumores a gente faz só um segmento. Então, na maioria das vezes, né, como a gente pega muito paciente na primeira infância, ou seja, jovens, adolescentes, crianças, isso... deixa a família muito apreensiva, né? Então, aquele momento da orientação, ela quer saber do profissional de saúde, porque temos vários colegas que atendem e às vezes não passaram dentro da especialidade. Ele é ortopedista e traumatologista e desconhece a parte dos tumores ósseos, tá? E aí, encaminha para o especialista. Chegou lá, a gente falou, não é nada, por mais que o paciente vê aquela alteração radiográfica, ali ela vai ficar uma semana, duas semanas sem dormir, porque é seu filho, tá? E aí quando chega lá, ó, isso não é nada, vamos acompanhar, iremos ter um seguimento. Até de ter tumores benignos que são agressivos. E ali a gente fazer, quando foi feita a biópsia, a ressonância magnética, a gente fez todo um estudo clínico dessa lesão e a gente opta pelo tratamento cirúrgico. Esse tratamento cirúrgico tem um plano, né? Se a gente pode fazer algumas adjuvâncias, né, neoadjuvâncias operatórias, no caso do denosumab para o tumor de células gigantes, ou seja, algumas drogas que seguram o tumor lá para a gente fazer uma cirurgia mais segura, mesmo no tumor benigno. Tá? Então a gente pode fazer curetagem, abre, retira o tumor, faz preenchimento, esse preenchimento pode ser com enxerto sintético, cimento, enfim, é uma escolha do cirurgião, e às vezes com placa, parafusos, que é a síntese, para dar estabilidade, mobilidade precoce para esse paciente. Isso me chamou a atenção, que você falou, não é porque é benigno que não necessariamente vá ou não ser agressivo. Existem tumores benignos que são agressivos? São agressivos. E de que forma que eles são agressivos? Qual o pior e o melhor cenário? Pois é, tem algumas células desses tumores benignos, a gente tem dois tipos de tumores benignos que têm uma atividade maior, né, que a gente fala, que é o cisto ósseo neurismático, que ele pode crescer, né, e gerar uma lesão mais expansiva. Tá? E aí também tem esse tumor de célula gigante, ou tumor gigantocelular, que geralmente acontece no joelho, ou raio distal, ou húmero proximal, e ele vai crescendo. Ele cresce de forma exponencial, que gera... Fica visível, inclusive, aos olhos. Visível, sim. Causa deformidade,
às vezes pode até mutilar um membro, ou seja, chegar de uma forma que a gente não consiga operar e ter que fazer uma cirurgia, mesmo no tumor benigno, ter que fazer uma cirurgia radical no caso de uma amputação. Então, por isso, da importância do diagnóstico precoce, tá, para que seja realizado o melhor tratamento possível para esse paciente. Falando em diagnóstico precoce, eu já entrevistei muitos médicos, já falei muito a respeito de temas de saúde aqui, e quando fala especificamente de câncer ou de problemas de saúde, a gente sempre fala em prevenção. O que pode ser feito para evitar que você tenha um problema como esse. Mas nesse caso me chamou a atenção porque é um tipo de câncer que acomete principalmente crianças. Tem algo que se pode fazer para prevenir ou neste caso não? Em termos de prevenção, quando a gente fala desses tumores ósseos primários, não existe realmente uma prevenção conhecida. Porém, eu acho que a maior prevenção é o conhecimento, a suspeição precoce de que pode ter algo errado e procurar um especialista rapidamente, porque é o diagnóstico precoce que vai curar essa pessoa. Até a gente tenta fazer esses trabalhos institucionais de orientação ao profissional de saúde, tá? Ao próprio colega médico, que às vezes não tem o conhecimento disso, que achou alguma alteração, veio uma suspeita, veio um laudo sugestivo, encaminhe esse paciente. É, para que esse paciente, por mais que não seja nada, é melhor eu falar que não seja nada do que depois a gente atrasar uma coisa que possa vir a afetar o nosso paciente ou paciente, tá? Quando o tumor é maligno, basicamente o tratamento é quimioterapia, radioterapia? Quando o tumor é maligno, é muito importante, em primeiro lugar, esse paciente ser tratado por uma equipe multidisciplinar. As decisões sempre passam, idealmente, por uma equipe multidisciplinar que envolve o cirurgião, no caso, o ortopedista oncológico, o oncologista clínico e radioterapeuta. Em geral, tumores malignos ósseos, como o osteosarcoma, a gente trata com quimioterapia, né, que são remédios que matam diretamente a célula tumoral, seguido de cirurgia, depois, novamente, mais um pouco de quimioterapia e é isso. Em caso de cirurgia no osso, você basicamente tira um pedaço do osso? Eu tô curiosa. É. Como é que é? É isso? O Winston vai falar melhor, mas assim, a ideia é sempre... Em geral, esses tumores são mais comuns em membros. E a ideia é sempre que possível preservar o membro, né? E não levar a amputação. Lógico que tem casos que acaba culminando com a amputação, porque é inevitável. Mas a ideia é tentar preservar o membro. Então, por isso que começar com a quimioterapia aumenta a chance de preservação de membro. Aí eu acho que o Winston pode falar sobre essas técnicas. Em relação à parte dos tumores malignos, né, que a gente faz esse tratamento, são cirurgias que... É a cirurgia que me encantou no começo da minha escolha da especialidade. Então, são cirurgias realmente complexas, são cirurgias de grande porte, cirurgias que demandam tempo, habilidade, concentração, foco e muita disciplina no intraoperatório. Né? E nós temos diversos tratamentos para isso. Então, depende da localidade do tumor. Então, cada caso é um caso também, caso, né? Mas nós temos, assim, em relação a próteses, né? Então, prótese de ombro, de cotovelo, de punho, de quadril, joelho, tornozelo, né? As endopróteses, que aí todo mundo conhece, o oncologista ortopédico, por causa das nossas endopróteses, não, que são as megapróteses, são próteses que a gente não faz amputação, ou seja, uma prótese que sai do quadril, pega o fêmur todo, não é o fêmur da paciente, é uma prótese por dentro, né? E também prótese de joelho. Então, a paciente, você vê ela andando na rua, o paciente andando na rua, é tudo uma prótese por dentro da musculatura. E você não percebe se você observar de longe. A estrutura óssea não existe mais, porém, a paciente tem um quadro de mobilidade fisiológico. Tá? Então, isso é o que é mais interessante. Então, nós temos as próteses e até, realmente, as cirurgias. Alguns tumores que podemos ressecar e não ter substituição com nada, outros ressecar e colocar um substituto, como cimento, né? Existe cimento ortopédico, quando eu falo isso, com placas e parafusos, e também a parte das cirurgias radicais, né? Que são as amputações. Tá? Temos também alguns tumores de músculo, né? Não é o caso aqui, que a gente faz também a ressecção do segmento, tá bom? Qual que é a importância da alimentação desse paciente durante o tratamento e também do acolhimento emocional, doutora Nesca? Toda. A gente sabe que a alimentação é um assunto que a gente ouve muito falar e tem estudado muito, alimentação e câncer. Primeiro que a gente sabe que a alimentação
Apesar de você estar falando, né, que a gente não conhece os fatores de risco para tumores ósseos primários, mas falando de câncer de uma forma geral, a gente sabe que a alimentação está intrinsecamente relacionada a isso e bons hábitos alimentares estão associados à menor incidência de diversos tipos de tumores. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto é que uma alimentação saudável e manter o paciente bem nutrido, com um peso adequado, com uma massa muscular adequada durante o tratamento, vai tornar esse tratamento melhor, né? Ele vai tolerar melhor o tratamento, ele vai chegar melhor na cirurgia, porque ele precisa estar bem para ser operado. Então, essa vem a importância da alimentação. Pode ser mais rápido, pode ser mais devagar. Eu vou levantar um ponto aqui, tá? E alguns estudos que a gente está tentando trazer para a parte da oncologia ortopédica também, a importância do fator nutricional desse paciente. Ou seja, quando a gente tem, né, um fator proteico desse paciente mais elevado, ou seja, o paciente tem um alto índice de albumina, um linfócito alto, ele melhor, no pós-operatório, a cicatriz fecha mais rápido, tá? Não infecta. Quando a gente fala de cirurgias ortopédicas, a gente tem sempre medo da infecção, da rejeição do material, tá? Que acontece bastante. Esse paciente, por muitas vezes, a gente olha o paciente que ele é um sobrepeso, você pensa que ele está nutrido porque ele é sobrepeso. E não, ele está desnutrido. Não, isso é a pegadinha. A pegadinha. Que... altos índices inflamatórios sistêmicos, né? Você pega muito tecido gorduroso. Então, pós-operatório acaba sendo pior nesses pacientes. Lógico que a importância desse controle nutricional, isso às vezes a gente não consegue fazer na parte do serviço público, porque aí não tem esse segmento, não tem outro nutricionista, né, oncológico ou que tenha entendimento disso para fazer esse suporte para esse paciente. Mas isso impacta, acho que, como a Anésia falou, tanto no tratamento, na resposta ao tratamento oncológico, como no tratamento cirúrgico, sem dúvida nenhuma. E com relação ao apoio emocional, é importante que esse paciente se sinta acolhido? Eu acho que assim, quando a gente fala de câncer, é um diagnóstico que tem impacto emocional, não só no paciente, mas como na família, no círculo de amigos. É muito duro. Então, eu acho que o acolhimento, com certeza, faz diferença. A família estar envolvida no tratamento do paciente, ter um médico, uma equipe multidisciplinar que saiba envolver a família, os acompanhantes, os pacientes, para que entendam todo o processo, para poder dar o melhor cuidado para o paciente. Isso é cientificamente comprovado, que quando a pessoa está bem emocionalmente, ela responde melhor aos tratamentos? Tem algum estudo indicando isso? Já ouvi falar, Olha, é muito difícil fazer um estudo para comprovar isso, né? A gente tende a acreditar nisso. Tem indícios que sim. Mas não tem um estudo assim que prove isso, assim, por A mais B. Assim, não mas existe. Com acolimento tudo acaba ficando mais na minha fácil. Casuística, com isso faz toda a diferença na prática, a gente vê isso, né? Isso. Na minha casuística, isso é real. Eu acho que quanto mais positividade for dado àquele paciente, quanto mais positividade da família, acho que isso vai bem, o tratamento fica mais suave para isso, porque é uma batalha. Isso que eu vou falar um pouco. Já viu muito casos assim, e quando o paciente não acredita ou está descontente? Os dois exemplos. Sim. Na época da pandemia, eu perdi alguns pacientes por acharem que a doença não ia... Que não tinha mais jeito. Que daria para esperar a pandemia, que vou ficar um tempo sem ir no oncologista clínico, até largarem, alguns largaram o tratamento quimioterápico. Isso evoluiu muito ruim, esses pacientes evoluíram muito ruim. Então, passei realmente... Dentro do meu N de tratamento, o número de pacientes que eu atendi, esses que mostram uma positividade, é isso que eu sempre tento aplicar na minha consulta, colocar o paciente para cima, né? É muito difícil, porque, como a Anésia também dá muito diagnóstico ruim, assim, em relação à parte no nosso dia a dia, de falar para o paciente, né, que tem câncer, né? Ruim, porque a sociedade torna isso como ruim. Mas hoje a gente tem uma gama de tratamentos que aumenta muito o prognóstico, né? A forma como você lida também com os problemas aí, a gente está falando de câncer especificamente, mas os problemas da vida no geral, né? A forma como você lida com esses obstáculos também. Você perguntou sobre exemplos? Eu tenho exemplos, assim. Eu tenho pacientes que tinham, assim, doenças extremamente graves, avançadas, mas que acreditavam muito no tratamento, que seguiam as orientações de forma correta, que tinham uma postura muito positiva e que foram muito bem. Muito bem. Assim, muitas vezes superando as expectativas. Mas eu tenho também os exemplos contrários, daquela pessoa que,
que leva com mais... Não acredita, que acha que não vai adiantar fazer nada, que no final vai ser ruim de qualquer forma. Uhum. E isso atrapalha, com certeza, essas pessoas vão... Então, assim, não existe um estudo demonstrando isso, mas na prática... A gente tem essa experiência. Tem a ver também com a qualidade de vida, né? Às vezes pode não influenciar, não determinar a cura ou não, mas o tempo que essa pessoa tem aqui pode ficar melhor se ela for positiva. Isso. Com certeza, isso é qualidade de vida. É. Isso aí você tocou num fator importantíssimo em relação à qualidade de vida. Acho que o oncologista ortopédico, a gente, nesse tratamento multidisciplinar, a gente está aqui para dar o direito de ir e vir do paciente, dar mais autonomia. Então, quando o paciente tem mais autonomia, ele consegue ir na sua igreja, enfim, consegue ir no shopping, na casa do filho, consegue ir no consultório médico andando, enfim, isso é autonomia. E o paciente fica muito mais feliz. Independente do tempo que ele fique entre a gente, ele tem a qualidade de vida. Isso é mais importante. É um tempo bem gasto, né? Um tempo bem vivido. E uma vez que esse diagnóstico foi dado, o tratamento foi feito, quais os cuidados que esse paciente precisa ter ao longo da vida dele? Eu imagino que tenha... que ele tem que tomar ali alguns cuidados, fazer visita sempre ao médico. Sim, como é que é esse pós? Existe um protocolo de seguimento e de acompanhamento desse paciente, como existe para os pacientes oncológicos de uma forma geral. Então, a gente precisa fazer exames de imagem periodicamente, as visitas ao oncologista e ao ortopedista também de forma regular, inicialmente a cada 3 meses, depois a cada 6 meses, isso vai espaçando com o tempo. Varia de acordo com o caso, de acordo com o paciente. Exatamente, de acordo com o diagnóstico principalmente, que tem um protocolo específico em relação à realização de exames de imagem, né, a cada 3 a 6 meses e consultas em geral a cada 3 a 6 meses. Isso durante quantos anos também não se sabe? Até 5 anos é o essencial. É o essencial, mas depois disso o ideal é pelo menos uma vez por ano fazer o acompanhamento com o seu oncologista. Eu estou aqui aprendendo com vocês, né? Vocês estão percebendo que eu estou numa grande consulta. Tem alguma coisa a respeito deste câncer em específico que seja muito importante a gente colocar em pauta aqui, que porventura eu ainda não perguntei? Eu acho que você abordou sim os temas. Eu acho que o principal é a conscientização de que existe um especialista chamado ortopedista oncológico para qualquer suspeita de câncer ósseo. Acho que isso é o principal, porque eu vejo muitas vezes, diversas vezes, pacientes que demoraram muito para chegar no especialista correto. Então, acho que esse é o ponto. E tem uma questão também de política pública. Qual que é a importância, né, das autoridades falarem sobre isso, da sociedade no geral, de serem realizadas campanhas falando a respeito do tema? Esse ponto é muito importante, Bruna. A Nesca falou em relação ao conhecimento da especialidade, né, o encaminhamento para o oncologista ortopédico. Está falando aqui também de doenças metastáticas, doenças que saem de outros sítios primários e vão para o osso. Com o envelhecimento da população, né, e o aumento do tempo de vida, tá, a busca, né, pelo envelhecer, a gente está tendo mais doenças oncológicas primárias de sítios desconhecidos ou sítios conhecidos que vão para o osso. E não é porque a doença ou câncer de mama ou câncer de próstata, mama na mulher, próstata no homem, ou seja, rim, tireoide, pulmão, ou seja, vai para o osso que está condenado esse paciente. A sociedade pensa dessa forma, ou seja, aquele paciente já está condenado, jogamos a toalha, tá? Não. O tratamento sendo realizado de uma forma adequada pela equipe multidisciplinar, a gente consegue dar qualidade de vida. E uma vez eu escutei isso de uma oncologista clínica, porque minha mãe tem câncer de mama com metástase para osso há 9 anos. É mesmo? Isso. Isso também foi um fator que te influenciou na escolha dessa... Também um pouco, né? Assim, sempre tem, né? Alguma tem. Eu já era pessoal. Né? Isso, mas assim, eu acho que, não sei, alguma coisa fez eu chegar aí. E aí eu escutei e falou assim, ó, vamos tratar, assim, foi a positividade maior que eu tive até então ali, diante, eu, especialista, médico, diante de uma consulta com minha mãe do lado, falou assim, ó, a maior positividade que eu recebi dentro de um consultório, eu não era paciente, era minha mãe a paciente, assim, ó, vamos lá, vai dar tudo certo, minha mãe tem uma positividade imensa, a doutora Nesca também agora é médica da minha mãe, então acompanhou, já conhece o caso dela, então, e acho que percebeu um pouco da positividade dela, assim, ó, você vai continuar com a doença, você pode morrer com isso, mas disso não. Então, aquilo ali, minha mãe leva aquilo como verdade para ela, entendeu? E ela vai superando cada dia esse tratamento. Vão vindo barreiras, batalhas, mas
ela, junto com a equipe médica, vai conseguindo superar cada barreira e batalha dessa. Tornar os momentos aqui o melhor possíveis, né? É. A gente falou, doutora Anesca, a respeito da importância do acolhimento da família, mas eu acho que tem um ponto muito importante também que o doutor tocou agora, que é também a humanidade do médico, né? Com certeza. A gente tem que se colocar no lugar do paciente, porque o próprio Winston, que é médico, já passou, e eu também, lógico, em outras situações, pela experiência de ser paciente e acompanhante. Então, a gente sabe o que é receber uma má notícia, ter um diagnóstico difícil, ter uma doença para enfrentar. E, assim, quando a gente sente isso na pele, a gente, com certeza, na hora da consulta, se coloca no lugar do paciente e tenta fazer isso da melhor forma possível. E é a grande questão da... Falando do ponto de vista positivo, é como a medicina está evoluindo, como os tratamentos oncológicos, principalmente nesses casos, como o Winston está colocando, de metástases ósseas, como a gente tem opções terapêuticas para os pacientes com câncer de mama, para os pacientes com câncer de próstata. Avançou muito de um tempo para cá? Muito, muito, e assim, com claro impacto, com melhora de qualidade de vida, aumento de tempo de vida muito expressivo. Então, hoje, e a gente, diminuição de toxicidade em relação às medicações. Então, hoje em dia, a gente tem pacientes que têm uma doença crônica, que tem um câncer metastático para ossos, mas que a gente consegue encarar ou levar isso como se fosse uma pressão alta, um diabetes, né, uma hipertensão. O diabetes é uma doença crônica, que o paciente vai ter que conviver com isso, mas que tem tratamentos, tem opções de tratamentos muito bons, muito eficazes, muito seguros, e que promove uma qualidade de vida. Eu não queria falar isso para não sair de um ortopedista, mas ainda bem que André falou, então, doença crônica, como diabetes, uma pressão alta. Então é isso que é. Isso é importante, essa parte... Não é uma sentença, dá para você conviver. Eu acho que cada vez mais a gente está entendendo isso e o paciente entende isso, principalmente quando passa pela experiência de tratar essa doença, ver que tem que ir dia a dia, vendo as alternativas de tratamento e que... a melhora dos sintomas. Não é viver só para tratar a doença, mas ter a doença ali e tocar a vida. Exato. Ao mesmo tempo, né? Toca o tratamento, toca a vida e vamos fazer disso o melhor que a gente pode. Certo? Certo. Foi ótimo. Obrigada, viu? Pela participação, pela aula, foi um prazer. Aprendi bastante com os dois. Muito obrigado, Bruna, pelo convite. Agradeço muito. Para você que nos acompanhou até aqui, eu espero que esse programa também tenha sido muito importante, que você tenha tirado dúvidas e tenha aprendido assim como eu aprendi, tá bom? Eu fico por aqui e te espero numa próxima oportunidade. Tchau, tchau.